afinal, o que é governança corporativa? Podemos definir a governança corporativa como o sistema pelo qual as empresas são monitoradas, dirigidas e incentivadas, envolvendo relacionamento entre sócios, diretoria, conselho de administração e controle das demais áreas interessadas. Mas como funciona? Por meio de princípios como a transparência e de mecanismos que proporcionam melhor desempenho econômico, muitas instituições estão mudando a forma de gerir e controlar seu negócio. E, claro, melhorando seus resultados financeiros e também seus resultados intangíveis. Mas pra quê? Você não começa a jogar um jogo sem conhecer as regras, não é mesmo? A governança corporativa funciona da mesma forma, estabelecendo várias regrinhas que, somadas, dão sentido à rotina do negócio, gerando mais produtividade, transparência e autonomia às atividades da empresa, independente do tamanho que ela seja. Ou seja, crescer com governança corporativa significa, dentre outras coisas, aprimorar os processos de administração da empresa, para que seja possível responder perguntas como: de quem é a palavra final? Quem aprova esse orçamento? Quem participa dessa reunião? Isso se aplica a tomada de decisões estratégicas, como iniciar um novo projeto, até contexto de impasse entre sócios ou diretoria. Isso é extremamente útil, por exemplo, quando precisa se tomar uma decisão e dois sócios majoritários não concordam. Em outras palavras, a governança corporativa põe ordem na casa.